o senador e você é meu deputado. Obrigado. Que Deus abençoe todos vocês. Muito bem. Chamando ele, que é o aniversariante do dia. Ele que é pré-candidato a deputado federal com o número 1555. Agora é candidato. Agora é candidato. Paulo Linhares. Boa noite, Boa Vista. Boa noite, Roraima. Eu quero hoje, primeiramente, no dia do meu aniversário, dividir com vocês, agradecer a Deus que Ele pôde nos proporcionar estarmos aqui juntos. Dizer a cada um de vocês da alegria de estar aqui nesse momento, no melhor grupo político que vai ganhar as eleições agora de 2022. Imagina o seguinte: mais do que a presença de cada um de vocês, mais do que a presença, eu quero agradecer o carinho, porque a presença a gente leva numa máquina de fotografar, no celular, que mais hoje a gente usa para filmar, mas o carinho não, o carinho a gente leva aqui no coração. E é com esse carinho que a gente tem a oportunidade de transformar o futuro do nosso estado. Por onde quer que a gente ande, por onde quer que a gente esteja, a gente percebe nas pessoas o sentimento de renovação e de esperança. E é isso que eu quero, a partir de hoje, entrar em cada município, em cada casa, em cada rua daqui do nosso estado, para levar a nossa verdade, para levar a nossa mensagem, para levar o nome da Tereza e do Romero, para que juntos a gente consiga melhorar, reconstruir o nosso estado. Quem de nós nunca imaginou a Tereza governadora? Chegou a hora é agora, vamos juntos. Obrigado, Boa Vista. Obrigado, Roraima. Vamos juntos para um futuro melhor. Grande abraço. Chamando ela, que é candidata a deputada federal com o número 1515 pelo MDB, Helena da Asa Tul. Boa noite, turma do Esperança. Hoje é um dia muito especial, é um dia de muita alegria. Eu sou Helena da Asa Tul 1515. E hoje, gente, hoje inicia uma nova etapa. Hoje inicia uma nova etapa na transformação do estado de Roraima. Helena, Tereza, Romero, hoje inicia. E os deputados estaduais que estão aqui? Todos nós sabemos que vamos eleger, nós temos que eleger a Tereza, temos que eleger o Jucá, para que a nossa Roraima realmente consiga haver uma melhoria na vida das pessoas e no empreendedorismo local. A minha trajetória, quem me conhece sabe, é de muito esforço, é de muito trabalho. E é isso o meu compromisso com vocês. É a primeira vez que eu estou na política, mas eu sinto a responsabilidade de fazer a diferença nesse estado. Eu sou Helena da Asa Tul, candidata a deputada federal. Estou nesse grupo porque eu acredito que é um grupo que vai melhorar o nosso estado. E eu quero fazer a diferença também. E eu conto com vocês.
Muito obrigado por terem vindo hoje aqui. Muito obrigada. Muito bem. Quero chamar agora ele que é candidato pelo MDB a deputado federal com o número 1510. Com vocês, Duda Ramos. Pessoal, vamos fazer silêncio, vamos fazer silêncio. Eu peço um minutinho de silêncio para todos vocês. Obrigado de coração. Hoje é um dia muito importante nessa caminhada política que nós estamos. Hoje a gente está na nossa convenção. A partir de agora, cada um de nós, somos oficialmente candidatos na eleição de 2022. Pede para parar. Para aí. Olha, pessoal, eu me sinto muito, muito honrado, muito orgulhoso de estar nessa caminhada política junto com a Tereza. Cadê a Tereza? Cadê a Tereza? Cadê a governadora? Estou honrado de estar caminhando ao lado da Tereza, estou honrado de estar caminhando ao lado do senador Romero, estou honrado de estar caminhando ao lado de cada um de vocês que estão aqui em cima, que são pré-candidatos. Nós somos o time do bem, somos o time que vai transformar Roraima, que vai melhorar a vida das pessoas. Parabéns a cada um de vocês. Parabéns. Quero aproveitar, pessoal, quero aproveitar a oportunidade para falar um pouquinho para vocês por que que eu estou indo para a política. Primeira coisa, eu estou indo para a política por gratidão ao meu estado. A primeira coisa, gratidão a esse estado. A segunda coisa, é a vontade de trabalhar duro, trabalhar como nunca trabalhei na minha vida, para mudar a vida das pessoas que moram no meu estado. Porque a gente pode sim viver num local muito melhor do que nós vivemos. Muito melhor. Então, eu quero, para finalizar, pessoal, eu quero agradecer a Deus pela oportunidade de nós estarmos aqui juntos comemorando a democracia. Estamos numa festa da democracia. E quero agradecer a cada pessoa que já está caminhando ao meu lado. Fica a minha gratidão. Você que acredita no sonho de mudar esse estado, você que acredita no sonho de transformar esse estado num lugar melhor para cada um aqui viver. E eu quero convidar todos vocês para caminhar junto com a gente, caminhar junto com a Tereza, caminhar junto com o senador Romero, caminhar junto com cada candidato agora que está aqui nesse palco, porque juntos nós vamos sim transformar o nosso estado, mudar a vida das pessoas para melhor, dar mais dignidade para o nosso povo. Obrigado, que Deus abençoe a cada um de vocês. Tchau, obrigado. Muito bem. Agora eu quero chamar Christian Motoboy, ele que estava na organização aí da Motociata Popular, com o número 40.222, ele que é candidato pelo PSB, Christian Motoboy, chega pra cá!
Muito boa noite! Oh, tropa bonita, que festa maravilhosa, hein, pessoal? Tava ali na motocicleta junto com o nosso pessoal e foi uma festa linda. É, quando eu decidi entrar na política, Jesus, como é difícil chegar até aqui com, com essa tropa aí. Mas eu decidi entrar na política, decidido a mudar e escolhi o lado que eu acredito que é o melhor, tá bom? Por isso que eu fui lá no... tô nervoso. É por isso que eu fui lá na assessoria do senador, porque eu acredito no senador, porque eu acredito na Tereza, eu acredito nesse time. Por isso que eu escolhi estar aqui. E eu sou Christian Motoboy. E vamos pra cima, entregando qualidade. Muito bem! Atenção. Muito obrigado, tropa fiel! Muito bem, essa é a Convenção da Esperança. Quero chamar agora para falar ele, que é empresário da nossa capital, com vocês, Júnior Goiana. Boa noite a todos. Primeiramente, quero agradecer a Deus, esse povo lindo, né? Eu sou o Júnior do Goiana, tenho 43 anos, decidi estar nesse grupo aqui, que ela mostra que faz, não precisa provar para ninguém. Então, Tereza, hoje eu estou muito orgulhoso de estar no seu grupo, pedindo e falando por você, pelo meu eterno senador, futuro senador agora, que sempre fez por Roraima, que traz e a Tereza faz. É isso que nós precisamos. Obrigado a todos. Muito bem. Quero chamar ele, que é candidato a deputado federal, Thiago Fogaça. Boa noite, pessoal. Que Deus nos abençoe hoje e sempre. Hoje estamos dando um passo para a grande caminhada rumo ao Palácio Senador Hélio Campos, onde traremos esperança, e precisamos de muita coragem. Precisamos de coragem para colocar o nosso senador Romero Jucá, a nossa governadora, no comando desse estado, para que nós possamos realmente trabalhar em prol do povo de Roraima, em prol das comunidades indígenas, em prol do interior que está arrasado. Eu tenho fé em Deus, tenho coragem e vou levar a esperança durante esses 60 dias. Reitero o meu compromisso com o meu senador, com a minha governadora. Que Deus lhe abençoe, Tereza. Começou. O sonho vai se tornar realidade. Tereza, Tereza, no governo do estado de Roraima! Muito bem! Chamando agora o deputado estadual Diego Coelho. Boa noite, Roraima! Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui todos reunidos. E eu vou ser curto e breve. Governadora, receba as bênçãos de Deus. Deus está no comando e Deus vai abençoar a sua vitória em nome de Jesus. É senador Romero na cabeça e Tereza no coração. Agora quero chamar, para fazer uso da palavra, deputado federal Haroldo da Catedral. Quero anunciar também... Boa noite! Boa noite, pessoal! Hoje, nós iniciamos uma nova caminhada. Esta é a caminhada da esperança. É a caminhada da renovação e da mudança de Roraima. Hoje começamos, Tereza, a mudar esse estado.
Hoje nós vamos começar a ter um Estado novo, um Estado de verdade, um Estado que faz obras, um Estado que constrói, um Estado que dá saúde, um Estado que tem trabalho social. Estou certo, convicto, por isso que eu estou aqui hoje como deputado federal. Talvez um dos dois deputados federais que hoje está apoiando Tereza, que sou eu e o nosso vice Edio Lopes. Porque nós acreditamos que Roraima pode melhorar. Eu tenho certeza que Roraima não vai ser a mesma depois que Tereza tomar posse em janeiro. Nós vamos mudar esse estado com Tereza. Nós estamos agora começando a nossa vida de esperança para que nós tenhamos um estado que realmente o nosso povo merece. A Tereza foi a melhor gestora do Brasil para 70% da população de Roraima. Por que Tereza não vai ser também a melhor gestora do Brasil para mais 30% da população do nosso estado? Vai, Tereza! Você vai ser, sim, será a melhor do nosso estado. Não tenho dúvida que nós teremos a melhor governadora que Roraima já teve. Convido agora para fazer nós uso da palavra. Sim. Prefeita Negra de Mucajaí. Nós vamos ter o melhor senador que esse estado já teve e vai voltar a ser o nosso melhor governador, que é o Romero Jucá. Vai voltar! Pode ir. Vamos abrir aqui. Abrir. Roraima vai voltar a ter obras. Nós não temos obra nesse estado. Todos que estão aqui hoje ao lado da Tereza e do Romero estão por amor a Roraima e não por amor ao dinheiro. Todos aqui estão trabalhando por Roraima como voluntários para transformar esse estado para a nossa população ter uma qualidade de vida melhor. Viva nosso Roraima, viva Tereza, viva Romero! Obrigado! E agora, chamando a prefeita de Mucajaí, prefeita Negra, com uso da palavra. Boa noite, meu povo. Quero aqui abraçar todos vocês e dizer que Mucajaí está de braços abertos com a Tereza. Estamos apoiando dia e noite. Conto com vocês. Quero aqui agradecer o nosso presidente a nível nacional do nosso partido PL, Dr. Valdemar da Costa Neto, que se encontra aqui presente. E meu senador, Romero Jucá, estamos juntos! Muito bem! Agora eu quero chamar ele, que é um político jovem e continua um trabalho maravilhoso. Ele que é prefeito da nossa capital, Arthur Henrique! Aê! Faz barulho pro nosso prefeito! Muito bem, pessoal! Pessoal, não tem nada mais valioso do que estar rodeado por grandes amigos nossos aqui em Boa Vista hoje, num dia tão importante. Muitos de vocês estavam aqui com a gente em 2016, em 2020, naquela nossa grande vitória com mais de 85% dos votos. Eu quero que vocês mostrem quem é que está aqui, que estava nas grandes vitórias em 2016 e 2020 em Boa Vista. Eu estou há 10 anos trabalhando ao lado da Tereza, 9 anos trabalhando ao lado da Tereza,
E nesses 9 anos eu venho dando boa noite à cidade de Boa Vista. E hoje é um dia muito especial, porque eu vou poder falar hoje aqui boa noite, Roraima. Boa noite a todas as pessoas do nosso estado, o estado que eu nasci, o estado que eu vi crescer e que eu sei que chegou a hora da mudança. E a mudança está aqui. Eu tenho aqui atrás de mim Tereza e Romero, duas pessoas que transformaram a cidade de Boa Vista nesses últimos 9 anos. Vocês viram essa transformação acontecendo. A nossa cidade, a prefeitura de Boa Vista, tem muito pouco recurso, mas a Tereza, com o apoio do Romero, conseguiram transformar essa cidade, colocar a nossa educação entre as 5 melhores educações de todo o país. A gente colocou posto de saúde para funcionar para todo lado, equipamos o Hospital da Criança, investimos de verdade no agronegócio como nunca nenhum outro político investiu aqui. Esse é o trabalho, o resultado do que a Tereza fez na prefeitura e que eu estou tendo hoje a honra de poder continuar. Parabéns, Tereza, parabéns, Romero. Vocês têm o coração de vocês no povo aqui de Roraima e eu sei que vocês estão prontos para fazer um grande governo e a Tereza está preparada para ser a melhor governadora que esse estado já viu, pessoal. Eu tenho um sonho de ver o nosso estado se transformar e a nossa cidade ficar ainda melhor. Hoje, Boa Vista não conta com recursos de governo. A única capital do país que não recebe apoio do governo. A gente está aqui trabalhando e transformando a nossa cidade por 10 anos. A cidade que tem 70% da população e que foi abandonada, sim, pelo governo do estado esses anos todos. Porque nunca foi investido dinheiro aqui. Eu sei que a Tereza vem conhecendo a realidade de cada um dos 15 municípios do nosso estado. Ela vai olhar para os prefeitos, ela vai olhar para a população e ela vai fazer o trabalho que cada cidadão desse estado precisa. Eu tenho certeza que vai ser essa transformação. Não deixem aquelas pessoas, os parlamentares, deputados federais e senadores que não trazem recursos aqui para Boa Vista, que não olham para a população permanecerem no poder. Está na hora da gente transformar esse estado e eu sei que essa renovação está aqui, o nosso time do MDB, com Tereza, Romero, os nossos candidatos a deputados federais e os nossos candidatos estaduais. É a hora da gente melhorar ainda mais a transformação de Boa Vista e começar a ter orgulho do nosso estado. Obrigado, pessoal. Uma boa noite a todos. Sucesso, Tereza e Romero. Muito bem! Agora eu quero chamar ele que é candidato a deputado federal pelo PL com o número 2200, Edio Júnior! Boa noite, Roraima! Que festa bonita! Boa noite a todos. Hoje damos o pontapé inicial ao grande sonho do estado de Roraima. Um sonho coletivo, onde o nosso estado terá a oportunidade de ver o seu povo ter dias melhores com a nossa governadora Tereza Surita. Quero agradecer a todos os municípios que vieram prestigiar o nosso evento do time Edio Júnior. Muito obrigado a todos de coração e que a esperança de uma Roraima melhor está aqui ao lado da nossa governadora. Um abraço a todos, fiquem com Deus e que a nossa caminhada seja de vitória. Muito bem, chamando ele que é o nosso vice-governador do estado de Roraima e hoje candidato a deputado federal com o número 1500, doutor Frutuoso. Boa noite, Roraima! Meus amigos, hoje cada um de nós está abraçando a esperança de um estado melhor representado por Tereza. Eu tenho andado nesse estado, em todos os lugares desse estado, e eu tenho visto o quanto a nossa população está sofrida, quanto a nossa população está sem saúde, quanto a nossa população está sem educação. Tereza, nós vamos mudar a história desse estado. Como médico que sou, experiente em gestão pública, eu vou ajudar a Tereza a trazer saúde para cada um de vocês.
com mãos de médico, Tereza. Nós não vamos errar. Nós estamos aqui para transformar a vida das pessoas. Nós estamos aqui hoje para, no dia 2 de outubro, vocês terem a certeza que fizeram a coisa certa. E a coisa certa está aqui. Romero, senador, Tereza, governadora, e doutor Frutuoso Lins, deputado federal. Eu quero aqui agradecer a todos vocês que vieram aqui para essa festa linda. Meu muito obrigado a todos vocês. E eu, junto com a Cíntia, queremos uma saúde melhor para todos. Meu muito obrigado. Boa noite a todos. Muito bem. Agora eu quero chamar para falar ele, que é empresário aqui do nosso estado de Roraima, Parima. Boa noite, pessoal. Paz e bem. Eu quero saber o que a gente pode falar em 3 minutos. 3 minutos eu posso falar o seguinte: que Deus nos dê sabedoria, que é muito importante na nossa vida. Então, uma coisa muito importante é nosso livre-arbítrio, o direito de saber qual é o caminho do bem e o caminho do mal. E aí isso é uma escolha nossa. E eu quero saber aqui de todos vocês, que caminho vocês querem seguir? Caminho do bem ou caminho do mal? Caminho do bem. E é isso que a gente precisa hoje. Um abraço a todos. Fique com Deus. Paz e bem. Muito bem. E é com grande honra que eu chamo para falar agora ele, que é presidente nacional do PL, Valdemar Costa Neto. Boa noite a todos. Eu quero dizer para vocês que estou muito feliz de estar aqui hoje. Tive o convite do nosso presidente do PL aqui do estado de Roraima, Edio Lopes. Quero dizer para vocês que larguei a minha convenção em São Paulo, do meu estado, dei preferência para vir aqui em Boa Vista, porque eu quero saber se alguém tem o camarada que tiver coragem de votar contra a Tereza, está votando contra o estado de Roraima. Nunca vi um trabalho igual a esse. Vocês não imaginam a fama que a Tereza tem em Brasília. A Tereza tem fama, sabe por quê? Porque ela conseguiu construir uma das melhores capitais do Brasil. E mais importante ainda, o que ela fez pela educação, o que ela faz para as crianças daqui de Boa Vista, é um exemplo para ser seguido em todo o estado. Quero dizer o seguinte: quando vai uma autoridade daqui para Brasília, nos nossos eventos, vai um governador daqui, vai nos nossos eventos, presidente Bolsonaro tem que tratar bem qualquer representante de Roraima. Mas eu quero dizer para vocês o seguinte: que o Bolsonaro está no PL, no nosso partido, no partido do Edio. E é com ele que nós vamos caminhar nessa campanha, Edio. Quero dizer para você, para a Tereza, e falar agora do Jucá. O que eu vi o Jucá fazer para o estado de Rondônia e para Boa, pro estado de Roraima e para Boa Vista, eu nunca vi igual. O Jucá faz um trabalho que faz falta em Brasília para nós. Outro dia, o Bolsonaro falou: Valdemar, você tem que ir lá para Boa Vista conversar com o Jucá, porque nós precisamos de senadores que nem ele aqui em Brasília. Porque sabe trabalhar, conhece o país, conhece tudo. Veja o que eles conseguiram fazer. Jucá, quero dizer o seguinte: você, o Edio, a Tereza, vocês estão de parabéns. Parabéns a vocês de terem vindo prestigiar essa festa aqui em Boa Vista.
Obrigado pela atenção de todos, um abraço para todos. E agora, nesse momento, indígenas do município de Uiramutã fazem a entrega aí de presentes. E peço a todos que estão com bandeira na mão, por gentileza, gente, podemos baixar as bandeiras, porque o pessoal lá atrás também quer ver o discurso. Por gentileza, quem está com a bandeira levantada aí, só dá uma baixada, por favor, tá bom? E agora nós vamos assistir a um vídeo do nosso futuro vice-governador, Edio Lopes. Fala, Paris. Estou entrando agora, filho. Está na área. Precisa da força de cada município do interior. Para Roraima avançar, a gente precisa de trabalho duro, da fé e da esperança no Brasil. Para Roraima poder muito mais, a gente precisa do Edio Lopes, vice-governador. O Edio vem de uma família de agricultores e entende os problemas e as demandas de quem trabalha no campo. O Edio já foi vereador, administrador regional e conhece muito bem como funciona a gestão das cidades de Roraima. Ele vai trabalhar para que cada uma delas se inspire no exemplo de Boa Vista, para que nosso estado avance e melhore como um todo. O Edio foi deputado estadual, presidente da Assembleia, inclusive tendo ocupado por diversas vezes o cargo de governador em exercício. Deputado federal por 4 mandatos, é de Edio a lei que implantou a área de livre comércio de Boa Vista. Tá aí alguém que entende da política, que sabe fazer projetos se tornarem realidade. Edio Lopes conhece cada canto do interior. Em cada lugar tem trabalho seu. Em vicinais, vilas, nas comunidades indígenas. Ele completa muito bem a chapa da Tereza. Com o Edio Lopes vice-governador e com a Tereza governadora, Roraima vai andar pra frente. Com esperança, com experiência, com honestidade e rápido, já que a gente tem pressa. Porque Roraima pode e merece muito mais. Beleza, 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 agora é comigo. Eu quero ter agora um papo bem educado com o nosso querido povo de Roraima. Um papo bem educado. Eu vou pedir para todos vocês baixarem as bandeiras, baixarem as faixas, fazer o silêncio, e na hora que os nossos amigos estiverem falando, vocês vão ouvir tudo. Eu peço o pessoal dos tambores que faça aquele silêncio bonito, certo? Eu sei que vocês são educados e vão fazer isso para mim. Sabe por quê? Eu quero a atenção de vocês para chamar uma pessoa aqui muito importante do lado de Tereza Surita, nossa governadora. E vou chamar para vocês em verso e prosa. Posso chamar para vocês dizendo: é um parceiro de campanha, homem forte de valor, político de experiência, a garra do interior, pois o Edio é a certeza da vitória da Tereza, o vice-governador. Edio, como deputado, já traçou o seu caminho, conhece todo o estado, pelo povo tem carinho. Com ele a urna pipoca, porque conhece da maloca ao povo ribeirinho. O Edio é conhecido por defender o agricultor, pois Roraima é seu grande berço, seu coração adotou. O Edio já tem as manhas, nunca perdeu uma campanha, meu vice-governador. Com vocês, Edio Lopes, nosso vice-governador. Em
Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Gente querida, eu quero saudar todas, saudar todos. Quero saudar os nossos candidatos e candidatas a deputado federal, nossas candidatas e candidatos a deputados estaduais. Quero saudar todos os convencionais da nossa coligação, mas quero saudar de uma forma muito especial você que veio aqui de maneira espontânea, de maneira livre, como tem que ser o povo de Roraima, para prestigiar esse evento. Quero saudar as comunidades indígenas aqui, os ribeirinhos que estão aqui, lá da divisa do estado do Amazonas, no Rio Negro. Quero saudar os agricultores e agricultoras, saudar a todos que aqui estão. Quero saudar o meu querido senador Romero Jucá. Valdemar já disse aqui, Bolsonaro precisa do Jucá em Brasília, Roraima precisa e o Brasil precisa do Romero em Brasília. Quero saudar o meu presidente Valdemar, que falou ainda há pouco. Valdemar deixou a convenção de São Paulo, a convenção do seu estado, para vir a Roraima numa demonstração de prestígio do deputado Edio, de prestígio da governadora Tereza. Muito obrigado, meu querido presidente. Mas eu quero dizer o seguinte: o símbolo da nossa campanha é a esperança. A esperança que a partir de 1º de janeiro ninguém vai ter medo, nenhum doente vai ter medo de ir para um hospital do estado. A esperança que não faltará transporte escolar, que não faltará merenda escolar, que não faltará escola decente e nem professores para nenhuma criança do nosso estado. A esperança que nenhum agricultor, nenhuma comunidade indígena vai perder o resultado de um ano de trabalho porque não tem estrada, porque não tem ponte, porque não tem vergonha em quem governa esse estado. Quero dizer, minha querida Tereza, eu, como todos que aqui estão, nós temos a certeza que a partir do dia 1º, a partir do primeiro dia de governo, nós haveremos de fazer uma transformação nesse estado, porque a Tereza não é governo de véspera de eleição, a Tereza é governo do 1º ao último dia do seu governo. Muito obrigado, um abraço grande, que Deus proteja a nossa caminhada. Beleza, olha de novo. Aquele nosso acordo. Pessoal, pessoal dos tambores aí, vamos dar uma paradinha, uma baixadinha na bandeira. Eu quero pedir o silêncio e a atenção de vocês para a gente assistir esse vídeo. Eu quero todo mundo naquele silêncio da educação que vocês têm. Pode soltar o vídeo aí do nosso senador Romero Jucá. Aquele silêncio. Trabalho do Romero Jucá. Desde que chegou aqui em 17 de setembro de 1988, ele trabalha por Roraima. Tem emprego, tem oportunidades, tem qualidade de vida? Então tem o trabalho do Romero Jucá. Saúde, asfalto, cultura, estrada,
segurança, saneamento, educação, também tem Jucar. O governador que criou as bases do nosso estado. Nosso senador por 3 vezes. Um político que faz diferença, que sempre trabalhou e que trabalha por Roraima, com ou sem mandato. Faz 4 anos que Romero Jucar não é mais nosso senador em Brasília. Mas quem mais perdeu sem ele no Senado? Sem Romero em Brasília, perdemos o preparo, o respeito e o prestígio que ele tem. A capacidade de aprovar projetos e trazer recursos para nosso desenvolvimento. Projetos e recursos que fazem diferença na vida de cada um de nós. Chegou a hora da gente recuperar a força de nossa voz no Senado. De retomar o caminho certo e colocar de volta em Brasília nosso melhor senador. Porque Romero Jucar não é fundamental só para Roraima, mas também para o Brasil. Com Tereza no Estado, Romero Jucar no Senado e uma bancada forte, Roraima pode muito mais. Romero Jucar comparado aos outros, rapaz, não tem nem comparação. O melhor senador que a gente teve e que a gente vai ter de novo. Onde a gente olha, tem trabalho do Jucar. É Romero de volta, a gente precisa pra já. Pra fazer acontecer, pra fazer tudo mudar. Romero é forte, ele sabe trabalhar. O Romero é competente, Roraima vai avançar. Lá em Brasília faz a gente se orgulhar. Pra fazer acontecer, pra fazer tudo mudar. Romero é forte, ele sabe trabalhar. O Romero é competente, Roraima vai avançar. Lá em Brasília faz a gente se orgulhar. Ontem Romero pra Roraima acontecer. Na saúde, segurança e educação. Romero, confiança, abraça esperança. Traz um recurso pra transformação. Quero um estado de Roraima bem melhor. Com mais emprego e renda pra população. Romero de pé, o povo lhe quer. Com a Tereza fazendo a renovação. Eu sou Romero, que o Romero é muito mais. Romero é competente, ele faz e ele traz. Eu sou Romero, que o Romero é muito mais. Brasília ouve a gente, que o trabalho a gente faz. Beleza, beleza, beleza! Show, show, show! Agora aí, a atenção de vocês que eu quero ver agora. Eu quero trazer para vocês, atenção, Estúdio 15, atenção Boa Vista, atenção Roraima. Eu quero chamar para vocês, ele você já conhece, mas é preciso falar. Esteve fora do mandato, mas não parou de trabalhar. Quero que você analise, onde quer que você pise, tem uma obra do Jucar. Muitas obras de saneamento, praça para todo lugar. Trouxe asfalto para Tereza, para Boa Vista asfaltar. Nunca um senador fez tanto e tem o Parque do Rio Branco com recurso do Jucar. Nós temos 3 senadores. Nome eu não vou citar, mas é o povo que diz, estão deixando a desejar. A verdade é um fato, eles não amarram o sapato do trabalho do Jucar. O meu voto é de Jucar, eu digo com toda certeza, pois eu vejo o seu trabalho, eu sinto sua firmeza. Vai ser senador de novo, é o senador do povo, o senador de Tereza. Com vocês, o senador do povo, Romero Jucar. Fala, meu senador!
Boa noite. Boa noite, Roraima. Boa noite a cada amigo e a cada amiga que estão aqui nesse salão, lá fora, lotando a rua e as avenidas aqui do bairro São Vicente. Boa noite a quem está nos acompanhando pelas redes sociais, porque tem muita gente no estado todo que abraça a esperança. Tem muita gente que é servidor público e não pode aparecer, mas está ligado aqui no celular para acompanhar o que nós estamos dizendo aqui, porque o que nós estamos fazendo aqui, o que nós estamos falando aqui, é da construção de um tempo novo para o povo de Roraima. Eu quero dizer a vocês que eu tenho muita fé em Deus. Eu tenho fé em Deus e tenho amor no coração. Porque acredito que a política tem que ser feita com bons sentimentos. Quem persegue, quem maltrata, quem ameaça, quem demite, não merece ser político. Deus não abençoa quem faz mal para as pessoas. E nós estamos aqui numa campanha do bem, porque todos nós, a Tereza, o Edio, o Valdemar Costa Neto, presidente do PL, os nossos deputados federais e estaduais, todos nós acreditamos na boa política. A política, pessoal, é o que tem o condão de mudar a vida das pessoas. Quando a gente vota certo, a vida das pessoas melhora. Mas quando a gente vota errado, a vida das pessoas, papagaio, também piora. O abandono chega no Baixo Rio Branco. O abandono chega nas vicinais. O abandono fecha escolas. O abandono faz faltar medicamentos. E é isso que o povo de Roraima vive hoje, durante 4 anos. Roraima piorou. Roraima andou para trás. Porque eles que estão aí estiveram no governo em todos esses anos. Olhem a turma deles. Vão ser os mesmos que estavam no governo passado, que estavam no governo retrasado, porque eles não querem largar a mordomia, a mamata e a corrupção. A Tereza vai ganhar essa eleição pelo bem das pessoas, para cuidar, porque ninguém nesse estado cuida melhor das pessoas do que a Tereza. Ela fez isso em Boa Vista e vai fazer em todo o interior do estado. A Tereza, pessoal, está preparada. A Tereza está preparada para mudar a história da vida de vocês e da família de vocês. A Tereza foi uma grande prefeita, a melhor que passou aqui. E eu vou contar uma coisa para vocês. Ser prefeito de Boa Vista é pior, é mais difícil do que ser governador. Vou explicar por quê com 2 exemplos. Primeiro, em Boa Vista moram 70% da população do estado. Boa Vista tem 56 bairros. Cada bairro maior do que um município do interior. Isso quer dizer que com muito pouco dinheiro, a Tereza governou aqui 56 municípios. E lá no interior só tem 14. É moleza. Eles não fazem porque não têm competência, não sabem fazer e não querem fazer porque querem deixar o povo empobrecido e sofrido. Outro exemplo de que Boa Vista é mais difícil, a gente dá na comparação com o maior governador que teve nesse estado, que foi Otomar Pinto. Foi o maior governador desse estado.
quando o atual governador zomba e critica os governadores que passaram e critica o Otomar, ele está atacando alguém que já morreu e que não pode se defender. Isso é covardia. Mas o Otomar, que foi um grande governador, ganhou uma eleição para prefeito de Boa Vista. Passou 4 anos e ele não foi um bom prefeito. Não foi. Tanto que ele foi disputar a reeleição contra a Tereza, fora do mandato, e perdeu a eleição para a Tereza em todas as urnas de Boa Vista. O Otomar perdeu a eleição. E no dia de passar o comando da prefeitura para a Tereza, o Otomar disse o seguinte: chegou para a Tereza e falou: menina, seja feliz nessa prefeitura, cuide disso, porque eu não quero mais passar nem na porta dessa prefeitura. É muito difícil ser prefeito porque não tem dinheiro. Ser governador é bom porque tem dinheiro, dá para trabalhar. Prefeitura é muito difícil, seja feliz. O testemunho do maior governador desse estado. Então, a Tereza está preparada. A Tereza ganhou 5 eleições porque o povo de Boa Vista queria repetir. E eu não tenho dúvidas. A Tereza, 4 anos governadora, a história desse estado vai ser outra e Boa Vista vai ser um modelo para o Brasil. Eu sou a partir de hoje candidato ao Senado. Há 4 anos atrás, eu perdi uma eleição por 426 votos, por conta de muita mentira contra mim. Mentiras que até hoje caíram por terra, porque passou 4 anos e nada daquilo era verdade. Pois bem, eu vou andar esse estado todo e quero pedir a ajuda de cada um e cada um de vocês, que estão aqui, que estão lá fora na rua, aos mototaxistas e aos entregadores de moto que vieram aqui, fizeram uma festa linda. Foi uma motociata do povo, de quem trabalha, não é de barão, não, não é de moto. A nossa motociata não foi feita com pouca gente, com moto de 200 mil de barão, não. Foi de moto pequena, de quem usa a moto para ganhar o ganha-pão, o entregador, o mototáxi, quem trabalha e quem labuta. Esse é o nosso eleitor. O nosso eleitor é as pessoas mais humildes desse estado. Pois bem, eu peço que vocês me ajudem e levem essa mensagem. Eu quero a oportunidade de voltar ao Senado para fazer o que eu sei fazer de melhor, que é defender Roraima, que é defender o Brasil, que é defender o nosso estado, trazer recursos e articular na política. Valdemar, você falou do presidente Bolsonaro. O presidente Bolsonaro tem um apreço muito grande para Roraima. Ele me falou: Jucá, preciso de você no Senado, porque eu não quero sofrer o que eu estou sofrendo hoje. Você sabe trabalhar. O presidente Bolsonaro podia ter trazido muito mais coisa para cá, Valdemar. O presidente Bolsonaro ama Roraima. O presidente Bolsonaro queria fazer mais, mas não teve um governo nem uma bancada que buscasse tudo o que podia buscar, e nós vamos juntos fazer isso no próximo governo. Nós vamos trazer o que Roraima precisa. Nós vamos resolver os problemas do estado e vamos construir aqui um estado modelo para o Brasil, com o apoio do PL que você comanda tão bem. Pessoal, agora nós somos candidatos. Agora
não tem mais descanso. São 60 dias de luta, de enfrentamento do bem. Nós vamos disputar essa eleição que tem dois caminhos. O nosso caminho, que é o caminho da verdade, do trabalho, da responsabilidade. A Tereza, eu, o Hélio, nós não somos promessas, nós somos trabalho realizado. Eu fiquei 4 anos sem mandato e mesmo sem mandato eu trouxe mais recursos do que os 3 senadores juntos que estão aí. Porque eu tenho compromisso. Eu tenho compromisso. Pois bem, agora nós temos que levar essa mensagem. Deputada Sheila, obrigado pela presença. Nós temos que mandar essa mensagem. Essa é a eleição da verdade e do trabalho contra a mentira, contra a agressão, contra a tentativa de compra de votos, eles achando, prefeita Vera, que o povo de Roraima tem preço. Não tem. O povo de Roraima tem valor. O dinheiro que eles vão dar é dinheiro público, que eles passaram 3 anos guardando em troca da morte, da falta de medicamentos, do fechamento de escolas e das estradas atolando. É esse dinheiro sangrento, é esse dinheiro amaldiçoado que eles vão querer agora comprar o voto do povo de Roraima. Vão ter uma resposta nas urnas. Vão ter uma resposta. Muita gente vai encampar essa briga e vai botar a cara. Outros estarão com a gente silenciosamente, porque se sentem ameaçados. Mas essa maioria silenciosa que está revoltada, que está abandonada, que está humilhada, que está pressionada, vai também dar a resposta na urna, porque o voto é secreto. Você está, você e Deus, junto com a urna para votar. Então eu quero conclamar vocês. Eu, a Tereza, o Hélio, os nossos deputados federais e estaduais, precisamos da ajuda de vocês. Candidato, pessoal, não ganha eleição. Quem ganha eleição é grupo, é equipe, é militante na rua, transferindo, transformando votos em realidade. E é isso. E é isso. E é isso. E é isso que eu quero pedir a vocês. É isso que eu quero pedir a vocês. Que nos ajudem. A nossa vitória será construída por cada uma e cada um de vocês. Vocês precisam ser a Tereza, o Romero, o Hélio, os deputados em cada localidade desse estado. No Baixo Rio Branco, nas comunidades indígenas, na população ribeirinha, nas vilas e nas vicinais. Vamos nos multiplicar. E aí, no dia 2 de outubro, a essa hora, nós estaremos comemorando não aqui, porque aqui essa avenida vai ser pequena. Nós vamos estar comemorando na frente do palácio, lá no Centro Cívico. Por quê? Porque junto com a alegria, nós vamos gritar que eles arrumem as gavetas, que a Tereza está chegando. É isso que nós vamos dizer. E vai abrir a caixa preta, vai acabar com a corrupção, vai acabar com a roubalheira e vai acabar com a perseguição.
É isso que a Tereza vai fazer. A Tereza é a salvação desse estado. A Tereza é um novo tempo. E agora eles devem estar preocupados, Tereza. Porque você recebeu aqui, você é uma leoa, você é uma mulher guerreira, você é corajosa. Mas você recebeu aqui das mulheres indígenas um arco e uma flecha. E aquele arco e aquela flecha vai caçar as mucuras que estão dentro do governo. Não tenho dúvida nenhuma. A flecha vai matar a mucura. Então, pessoal, eu quero agradecer a participação de todos. Essa energia de vocês nos dá forças para enfrentar tudo que a gente vai enfrentar. Mas qualquer preço que nós teremos que pagar de luta é pouco para salvar o povo de Roraima e para melhorar a vida de todos. Então fica aqui o meu carinho. Eu quero pedir a vocês uma coisa. O Santo Júnior vai aqui apresentar a Tereza. Antes ele vai chamar o vídeo da Tereza. Tá? A Tereza, ela é dura, ela é firme, ela é forte. Ela é firme, ela é forte. Mas ela não tem a voz para gritar como eu tenho. Então eu queria pedir a vocês, enquanto vier o vídeo e depois a fala da Tereza, não vamos gritar, não vamos tocar sanfona, não vamos tocar apito, não vamos tocar corneta, porque é muito importante cada um e cada um de vocês, por esse estado todo, aqui, lá fora, nos bairros, nas redes sociais, é muito importante prestar atenção e ouvir com o coração, pensando no fundo da alma, as palavras que a Tereza vai falar aqui. Tá? Vamos ajudar, vamos ouvir a nossa governadora, porque a nossa caminhada está começando hoje e termina no dia 2 de outubro. Obrigado e um beijo no coração. Abraço, beleza aí. Nosso senador Romero Jucá. Baixando as bandeiras e não fazendo mais barulho. Pronto, vamos baixando um pouquinho aí agora. O silêncio. Na calma. Eu quero pedir de vocês agora, vamos trocar as bandeiras pelos celulares. Certo? Olha, pessoal, importante, lá fora na avenida tem uma imensidão de pessoas que estão assistindo no telão também. Vamos dar essa prova aí. Troca as bandeiras pelos celulares, eu quero todo mundo com a lanterna do celular aceso. Vamos lá, Estúdio 15, eu quero que fique todo mundo. Vai acendendo mais, tá bonito de se ver. Agora eu quero que grite, Tereza! É emocionante. De todos os lados, pode abrir a imagem. Obrigado a todos vocês. Um abraço a todos vocês. Pessoal, agora nessa mesma atenção, sem barulho, vamos assistir o vídeo da nossa governadora. Olá, dona Tereza. Me chamo Ícaro. Tenho 10 anos e moro em Caracaraí. Quero que quando a senhora for governadora, deixe nossa cidade bonita e todos os municípios muito bonitos e desenvolvidos. E também com boas escolas.
nosso Ícaro. O Ícaro de Caracaraí merece mais que uma escola melhor. Merece uma Roraima melhor. Afinal, neste estado com tanta gente trabalhadora, com tanta riqueza, cada roraimense merece muito mais. Eu mereço saúde de qualidade. Eu mereço um governo que trabalhe os 4 anos e não apareça apenas em véspera de eleição. Eu mereço um governo honesto e não tente me enganar com mentiras. A gente merece e precisa de estrada de qualidade para escoar a nossa produção. Eu mereço um governo que lembre que o interior existe e faça das nossas cidades tão boas para morar quanto Boa Vista. Roraima merece e pode muito mais. Nunca duvide da capacidade e da determinação de uma mulher. Especialmente se ela se chamar Tereza Surita. Quer ver só? Quando todo mundo achava impossível resolver o problema do beiral, ela foi lá e fez o Parque do Rio Branco. Quando muita gente duvidava que ela conseguisse colocar ar-condicionado em todas as escolas da prefeitura, ela fez isso e foi muito além. A educação da capital se tornou a 5ª melhor do país. Quando as pessoas achavam que transformar Boa Vista em uma das melhores cidades para se viver no Brasil era só um sonho, ela trabalhou mais, se esforçou mais e o resultado está aí para todo mundo ver. Tereza é guerreira, Tereza é batalhadora, Tereza faz muito com pouco, Tereza é competente, Tereza tem coragem, Tereza tem fé. Então, quando ela fala que vai transformar Roraima, o estado inteiro, para todos os roraimenses, é melhor acreditar. Essa Tereza, Tereza de Roraima, essa mulher é capaz. Pra gente voltar a sorrir e sonhar, abrace a esperança que é verdadeira. Chegou a hora de Roraima mudar, com a força de uma mulher guerreira. Roraima pode ser muito melhor. A gente merece. Vamos juntos trabalhar pra verdade vencer a mentira. Tereza é coragem, cuida de cada família. Vamos juntos trabalhar pra verdade vencer a mentira. Tereza é coragem, cuida de cada família. Tereza trabalha pra gente, disso eu tenho certeza. Pra Roraima e pra frente, quem compara que é Tereza. Tereza trabalha pra gente, disso eu tenho certeza. Pra Roraima e pra frente, quem compara que é Tereza. Olha a nossa governadora chegando, a criança da cartinha de Caracaraí, o Ícaro. Ícaro, essa criança de Caracaraí que mandou a cartinha à nossa governadora. Parabéns, Ícaro de Caracaraí. Beleza, beleza, beleza! Essa criança é o Ícaro de Caracaraí que mandou a cartinha à nossa governadora. O Ícaro quer deixar uma mensagem pra gente nesse momento. Boa noite a todos. Que Deus abençoe, que a Tereza ganhe para governadora de Roraima e que todos vocês abracem a esperança. Beleza, garoto!
tá bom, beleza. Agora aquele silêncio gostoso que eu quero ver, baixando as bandeiras, naquele silêncio maravilhoso. Aí, quando todo mundo ficar caladinho, eu quero dizer que eu pedi esse silêncio de vocês. Veja só. Para mim encher o meu peito e dizer: atenção Estúdio 15, atenção São Vicente, atenção Boa Vista, atenção Roraima! Prepare o seu coração, porque a partir de agora eu quero chamar para usar da palavra Tereza, certeza, Tereza, mulher, Tereza, atitude, isso que ela é. É Tereza do povo, é o povo que quer. É Tereza Surita, a grande gestora, representa a mulher, a trabalhadora, e o povo lhe quer como governadora. Admiro Tereza com toda essa calma. Meu voto é Tereza, é de corpo e alma. Quem foi boa para Boa Vista é melhor para Roraima. Tereza. Tereza quando prefeita. Tereza quando prefeita, o seu know-how foi testado. 85% pelo povo aprovado. Nosso povo está contente. Ela vai cuidar da nossa gente, só que agora é no estado. Vamos mostrar. Vamos mostrar que em Roraima o povo sabe o que quer. Vamos juntos com Tereza, sabemos ela quem é. E quem prometeu e não fez nada vai levar uma lapada e uma surra da mulher. E essa mulher eu conclamo aqui para chamar e peço o silêncio de vocês, para que eu possa encher o meu peito e dizer: vai falar a governadora, da dona de casa, do trabalhador, da empregada doméstica, do estudante, da criança, do professor, do índio, do garimpeiro, do pescador e do povo em geral. Abrace a esperança, Tereza Surita, governadora. Fala, minha governadora! Boa noite, Roraima. Quero agradecer a presença de todos, de todas que estão aqui hoje, de todos os municípios. Agradecer o deputado Valdemar Costa Neto, que aqui veio de Brasília, de São Paulo, porque ele deixou de estar na convenção dele para vir prestigiar a nossa aqui em Boa Vista. E quero agradecer com muito, muito carinho a cada coração, a cada um que está aqui presente essa noite. Como muitos de vocês, um dia eu também cheguei em Roraima. E quando eu cheguei, muito do que tem hoje não se via antigamente, não existia. Boa Vista era a capital menos desenvolvida do Brasil. Muitos vinham e voltavam. Olhavam para as dificuldades que existiam e não enxergava que poderia haver uma mudança. Éramos um estado pequeno, longe da capital do país e sem representatividade em Brasília para trazer recursos para cá. No meu coração, eu vi um cenário diferente. Eu vi uma gente com vontade, trabalhadora, que veio de todos os cantos do Brasil, com esperança, com fé, que com um pouco de apoio do governo, com um olhar mais atencioso para as pessoas,
poderia transformar o Estado e ter uma vida muito melhor. A questão era como? Como fazer dar certo? Mudar uma realidade não é a mesma coisa que fazer uma propaganda bonita em que tudo parece funcionar, mas nada funciona. Para mudar uma realidade, só tem um jeito, é com trabalho duro, é trabalhando todos os dias. Hoje, muita gente vem visitar Boa Vista e quer ficar aqui. Muitos que saem, voltam. Mas como que isso aconteceu? E eu posso falar, porque eu me dediquei ao máximo para que isso desse certo. O que se vê hoje aqui, a iluminação, o asfalto, as nossas escolas, as unidades de saúde, os nossos espaços para as famílias, tudo, tudo foi feito com muitas mãos. Boa Vista mudou, e mudou com o nosso trabalho. Hoje as pessoas têm orgulho da cidade, e antes tinham vergonha. Vocês se lembram disso? Aqui era a cidade da vala, do lixo acumulado, das ruas escuras, da pior educação do país. Junto comigo, muita gente trabalhou para fazer dessa capital, da nossa cidade, a melhor capital para se viver no norte e uma das melhores do Brasil. Sabem por quê? Sabem por que isso aconteceu? Porque nós nos unimos, porque não era um projeto pessoal meu, mas um projeto de todos nós. E o resultado é o que nós vemos por toda a cidade. Nesses anos todos, a verdade é que as cidades de Roraima quase não puderam contar com o apoio do governo do Estado. Cada uma tendo que se virar para fazer chegar nas pessoas aquilo que elas merecem. E a verdade é que nunca chegou. Eu nunca consegui achar normal andar por uma rua, ver uma pessoa passando necessidade e ir para casa dormir. Uma criança fora da escola, um agricultor desamparado, um pai ou uma mãe de família sem ter o que dar para os seus filhos, um idoso sem o respeito que precisa. Eu me revolto com isso. E isso não vai mudar o meu coração. Porque essa sou eu. Essa é a Tereza que eu sou. É o meu jeito. E eu vou me incomodar com tudo que ainda não estiver funcionando. E vou querer melhorar tudo aquilo que já funciona. Muito melhor do que hoje. Como prefeita, eu vi e vivi cada desafio. E para minha felicidade, eu tive bons parceiros. Durante os meus mandatos, em primeiro lugar, os servidores públicos da Prefeitura de Boa Vista, que se dedicaram muito para dar o melhor para as pessoas e para as famílias, que me permitiram fazer o meu trabalho, e também o senador Romero Jucá, que em Brasília ele nos representava e trazia os recursos que a gente precisava. Quando eu ando pelas ruas e eu falo com as pessoas, o sentimento que me passam é de que eu cumpri o meu papel como prefeita de Boa Vista.
Agora é a hora de Roraima. Agora é hora de mudar Roraima. Roraima tem muito mais recursos do que a capital do nosso estado. E tem apenas 14 municípios. E a maioria desses municípios tem uma população menor do que os bairros da capital. É uma vergonha nós sermos uma das melhores capitais e, ao mesmo tempo, o pior estado do país. Nós temos tudo o que precisamos para crescer, para gerar mais empregos, para ter um estado mais bem desenvolvido. Nós podemos fazer mais. Eu sei, porque eu sei como fazer. Não há um único jeito de se fazer as coisas, mas há sim um jeito de não errar. É quando colocamos a prioridade nas pessoas. O que é importante para elas é como se fosse importante para nós. Quando escutamos o outro, quando acolhemos, quando damos o valor e o apoio que elas precisam, aí não tem como errar, aí não tem erro. O asfalto chega onde tem que chegar e dura. As escolas têm ar-condicionado. Os professores são preparados e motivados. As crianças têm merenda, uniformes. A produção rural cresce, os empregos surgem, o desenvolvimento chega. É assim que se faz, com um trabalho comprometido com as nossas famílias. Roraima pode ser um estado muito mais forte, um estado muito melhor. Nem todo mundo vai ficar feliz com isso. E me entristece dizer, mas há quem lucre com a dificuldade das pessoas. Quem desvia dinheiro do atendimento à população para ficar rico e as pessoas ficar cada vez mais dependentes. É por isso que se tem dinheiro em caixa para gastar somente no ano eleitoral e não todos os dias como as pessoas precisam. Comigo nunca foi assim. O Estado não é para dar lucro. É para dar o melhor para as pessoas. Ninguém nunca precisou tirar uma foto comigo para receber uma cesta básica. Ninguém nunca precisou apertar a minha mão para que o filho tivesse uma vaga na creche. Ninguém me precisou pedir favor para receber alvará, licença ambiental ou um título definitivo. Eu aprendi com meu pai a fazer a boa política, que é para todos e não apenas para alguns. Esses que estão aí vão querer impedir a nossa mudança. Para eles, manter as pessoas precisando é importante para que continue fazendo seus negócios. E farão isso a todo custo. Quando eles não conseguem comprar alguém, eles intimidam. Falo aqui de coração aberto. Em mim, ninguém vai colocar preço e nem me intimidar. Eu nunca tive... Eu nunca tive tanta vontade, tanta energia, tanta disposição, tanta garra para enfrentar o que virá, para que Roraima possa mudar e para que seja o nosso estado melhor. Eles que façam o que estão acostumados a fazer. Eles vão inventar coisas horríveis sobre mim, fazer jogo sujo e ainda se orgulham disso. Mandarão até a polícia na minha casa
tentarão intimidar as pessoas que querem a mudança. Mas mesmo assim, e com tudo isso, nós vamos vencer. Não será. Não será com a mentira e nem com a intimidação que essa eleição será definida. Em 2020, esses mesmos que estão aí quiseram mandar nas pessoas, tirar delas o direito de escolha. E eu, com muita alegria, eu vi o recado das pessoas deram nas urnas. O recado que diz que o futuro delas não tem preço. Nada supera a verdade. Não tem propaganda que mude aquilo que você vê nas ruas. Não tem boato que apague o que está em cada coração. Vamos todos juntos. Vamos eleger nosso senador Romero Jucá. Ele é fundamental para o nosso estado. Eleger os nossos deputados federais. Eles trarão os recursos que transformarão o nosso estado. E vamos eleger os nossos deputados estaduais. Todos eles estarão trabalhando com foco nas pessoas. Eu quero pedir a cada um de vocês, em cada cidade que vocês estão, em cada local que vocês vivem, que agarrem essa esperança, que juntos vamos em frente por Roraima, que a gente não descanse nenhum dia até o dia da eleição, porque Roraima pode e vai ser muito melhor, com muito trabalho, com amor sim, e esperança, e com Deus no comando. Nós vamos à vitória e transformar o nosso estado num dos melhores do Brasil. Obrigada! Thank you.
esperança que é verdadeira. Chegou a hora de Roraima mudar. Com a força de uma mulher guerreira, Roraima pode ser muito melhor. Nossa gente merece. Vamos juntos trabalhar pra verdade vencer a mentira. Tereza é coragem, cuida de cada família. Vamos juntos trabalhar pra verdade vencer a mentira. Tereza é coragem, cuida de cada família. Tereza trabalha pra gente, disso eu tenho certeza. Pra Roraima ir pra frente, quem compara que é Tereza. Tereza trabalha pra gente, disso eu tenho certeza.